Rapaziada, ficou top! Caraca! Ah, meu povo, só deu tempo de eu correr, pegar só ele saindo, galera. Eu não vi antes, quem saiu botando foi ele, viu? Rapaziada, eu tava aqui só esperando ver se passa mais alguém no posto, quando do nada passou um caminhão muito top, galera. Vocês vão acompanhar agora. Só que foi tão rápido, ele passou tão rápido, ainda mandou uma puxada, que eu vou ter que jogar um câmera lenta, rapaziada. Não teve como. Eu vi no susto. Nossa, sério, ainda bem que deu pra registrar. Senão vocês iam achar que eu tava mentindo. Porque, rapaziada, que caminhão top. Então se liga aí, vou jogar a cena do cara passando aí. Tamo na espera de pegar mais uma galera chegando, passando, entrando no posto, saindo. E é nóis, hein, galera. Se liga aí. Cê tá doido, que cena, galera. Cê não... Rapaziada, do nada mesmo, não tava esperando isso, meu povo. Quando eu vejo o FH arrastando a cara no chão, eu corri pra cá, rapaziada, o mais rápido que deu pra pegar ele, ele passando, até achei que ele ia entrar no posto. E é isso aí, meu povo. Caraca, você tá maluco, Xenon, galera. Desculpa se o vídeo não ficou muito bom, é porque, rapaziada, sério, foi no susto, foi do nada, rapaziada, que eu vi aquele FH arrastando a cara no chão, você tá doido. Então é isso aí, bora, tamo junto. Bora pegar a cena, tá dando massa demais, hein? Clica aí, ó, na playlist, não esquece, pra você acompanhar as outras séries. Pra você acompanhar as outras séries desse canal, é nóis, tamo junto, curte o vídeo. Aí o CDzão da rapaziada do Grupo MAF, então, segura, fininho. Abraço 01 em memória aí, hein? O nosso final do boneco, então aí. Bora, peça tá aí, zoando. Deus duro. Nossa, hein, rapaziada, Deus duro. Olha lá, ó, gostando aí, ainda viu a gente? Aí sim. Olha lá. Ó o Vintão saindo, galera. Bora pegar a cena. Se prepara que agora vai começar o combate. Faz um movimento. Outra batida vai. Nossa, rapaziada, cruzadinha de marcha, da Vitona, da bicudinha do Sergipano, igual fala o Grilo. Ai, meu povo, esse ronco é melodia, não tem condição, galera, não tem um que não arrepia com um trem desse. Ficou massa demais. Galera, é do Sergipe, eu disse, viu? Ficou massa, rapaziada. Aí mais um aqui, DJ Wagner, traz com você. E aí, irmão, beleza? Aí, rapaziada, tal de uma linha, os duro, 251, vai vendo. É a BR que a gente tá aqui, é. E aí, irmão, só ouro? Como é que tá? Satisfação toda minha, pô. Massa, top o caminhão, hein? Então é show, meu povo, ó o foguinho. Vamos ver a frase dele.
Seremos memórias dos dias que virão. Você tá doido, hein? Esse povo sabe lançar umas frases muito loucas. Só filósofo na rodagem, você tá doido. Acho que o bateria vai sair ali também, hein? Bora falar com ele. E aí, vai botar pra acelerar? Sai agora? Então beleza, fica com Deus, irmão. Agradeço aí. Valeu, valeu, agradece mais. Entra lá depois. Beleza? Vou correr ali pra pegar esse sangue de longe. Essa galera, troquei ideia ali com uma linha. Ele vai sair antes do bateria, hein? Vai sair antes da escaninha. Beleza? Olha lá, se liga na cena. R.A. de melancia. Puxando é transformador e me deu medo, hein? Tu. Aí o caba do volante de osso. Com ciúme do frete, hein? Vai vendo. Com medo da galera rapar a canela dele. Ai, como eu sofro. Diz que desmanchou 3 dinossauros pra fazer o volante. Pronto, falei. Olha os 3 saindo aí, galera. Que cena, meu. Que cena. É no vinil. Super Cerezão dedicado aí. Galera de Tupã. E o nosso amigo Pica Pau tá por aí. É o Xuxão e o Xuxinho. Aí mais uma que marcou época. Já foi embora, mas continua no coração da galera. Mais uma do DJ Agostinho, DJ Agostinho é o que liga aí. Segura essa aí pra relembrar os tempos que não voltam jamais. Essa parece do cara que eu tô aí. Pra mim dar uma volta na galáxia, olhando no retrovisor, vem os pés de pique ficando pra trás. Cê tá doido. Super Cerezão, Miguel. Dedicado ao povo da Bahia. Segura o Mike Vitura. E o Marvin do Posto Hora, hein? Patrocinou a gasolina, hein, Mike? Mave, Posto Hora. Quanto isso, vem mais um. Oh!
E é isso aí, meu povo. Depois dessa cena que tinha ficado top pra caramba, na hora, rapaziada, não dava nem pra ver. Mas como eu circulei pra vocês na câmera, né, ela já registrou ali que a pezinha tinha tombado. E, rapaziada, não deu pra gente ver, né, porque a câmera é muito pequena ali, a gente filmando na hora concentrado em pegar a cena legal pra vocês, eu confesso que não vi. Mas, meu povo, bom, vou deixar vocês aí com as imagens da pezinha. Assim que a gente foi lá pra ainda perseguir, pegar a cena no balão, a gente viu que ela tava tombada, e aí é o que vocês vão ver agora. Mas é muito triste, né, rapaziada? Peço a Deus aí que ele ajude o motor em tudo que ele precisar. Confesso que eu não conheço também. Mas é isso aí, meu povo. Então se liga nas imagens, uma pena que isso tenha acontecido. Mas é isso aí, meu povo. Vou deixar vocês com as imagens aí, se liga aí. Galera, deu o QRM, ó. Vamos descer aqui, vamos ver se tem. Ah, não, meu povo, caraca. Tudo bem? Eu vou parado. Parado? Deixa eu pegar tudo. Deu, hein? Ele soltou a carga lá do carro. Deve ficar meio furado, ele vai passar a carga. Ele tá com medo de mexer lá e desamarrar e tombar, mandar ele vir aqui, que é mais tenso pra cá. Tombou pra cá. Vai tombar pra cá. Ah, ele tava parado já? Tava parado ali lá. Ah, graças a Deus foi só o prejuízo então, né? Tá bem. Cara, mas cara. Assim, né, cara. Machucou o homem. Não machucou não, velho. É o senhor lá que tá comigo lá, cara. Tem certo aí, Bezé? Poxa, caramba. Nossa, rapaziada, que QRM, hein? Que coisa. Mas isso aí, ó. É irmandade na estrada, né, galera? Todo mundo parando aí. E é isso aí, galera. Bom, graças a Deus tá todo mundo bem. Então bora acabar de pegar a cena ali. Graças a Deus, rapaziada. O que eu entendi foi que ele tombou parado, meu povo. A carga entortou. Bora lá. Bora acabar de pegar a cena. Aí, galera, vou finalizando mais um seleção por aqui. Fica por aqui as vozes do DJ Wagner, restaurante Fazendinha, estado do Tocantins. Aqui localizado no KM514 PR153, aí galera. Um abraço meus fãs, meus truta, meus chegados. Toda a galera que curte o cerezão do DJ Wagner aí. Falou galera, um abraço, amigão. Meio do ano estamos aí com mais um super cerezão pra galera. Aí o Malpese Hits Parante. Atendendo a pedido mesmo. Galera da 262. Canaleta 8 no AM, migão. Os originais. Um abraço aí, os pontos de apoios. 1, 2 e 3. Ponto de apoio 1, José Alves, hein? Ponto de apoio 2 em direção de Ângela. Da Ângela então por ali, hein? E o 3 fica em Manhuaçu. A direção aí da Fernanda Mimosa. Estúdio Selva Mix Design. E é isso aí, galera. Cena dos dois ficou muito massa, né? Ah, galera, a gente ficou até meio assim, né? O QRM ali, triste, né, galera? Mas que bom, graças a Deus, que não teve ninguém. Não teve vítimas, né, galera? Foi só bens materiais da pezinha. Mas, caramba, né? Não posso deixar de agradecer essa cena aqui. Que, nossa, galera, ficou chique demais. Que é isso? Que cena massa. Olha lá, ó. Os três também, o Ateguinho lá na frente. Massa demais, meu povo. Que cena top, top demais. Nesse pôr do sol, que já até se pôs. E aí, ficou massa, rapaziada. Ô, robôzão, robôzão. Você tá doido, hein? Sujo nada, só os mosquitos pra gente pegar a cena pra vocês. Ficou top, meu povo, tamo junto, massa demais. Aí, meu povo, a gente tava guardando as coisas aqui. Olá, galera, ó, Tegão, ó, e o Iveco, ó. Cê tá doido, que cena.
Aí seja bem-vindo a mais uma mega produção. Um super CDzão dedicado ao povo de Rio do Sul, hein? Rio do Sul e Londres curtindo um CDzão do Didi Wagner. Eu juntamente o Alberto tô aqui. E é isso aí, galera. Depois de 40 janelinhos, olha lá. O Iveco e o Atego. Aí, ó. Que cena louca, né, galera? Povo da Night. Povo saindo aí do carregamento pra fazer aquela cena. E é isso aí, galera. Massa, top demais. Quantas partes não deu essa série? Só tenho a agradecer a todo mundo que assistiu todos os episódios, que curte aí, que comentou tudo que eu pedi. Galera, vocês são show. Todos os motores que apareceram nessa série, que foi top demais. Mais uma série do carregamento de batata, Safra 22. É isso aí, galera. Foi top. Então, você tá ligado. Gosta de caminhão? Clica no botão do like, da inscrição. Não esquece, se você gosta do canal, você dá uma risada aqui com a gente, curte as cenas. Meu povo, clica no botão, seja membro, dá essa força aí pra gente. É nóis, nossa, galera, foi top demais. Voltar pra casa com aquele sentimento de dever cumprido, que hoje foi top, galera. Tamo junto, fiquem com Deus. Aí sabe dar o talento, hein, migão. E o Pantera, tá por aí? Unidade 72, hein? Mas não é a Pantera cor-de-rosa. Se for, tem que morar aqui no pé de pano, hein? Enquanto isso, vem mais um ano.